Olá pessoal, aqui é o Fernando Pacheco, música Still Love You, Scorpions, uma versão aí mais simples, então bora lá. Bom, o ritmo que a gente vai usar nessa música vai ser o ritmo de balada jovem. Pra baixo, baixo, cima, baixo, cima. Só isso. Bom, na primeira parte da música, a gente vai chamar de parte A. A gente faz o ritmo 4 vezes em Lá menor, 2 vezes em Si com sétima e quarta, 2 vezes em Mi maior. E essa sequência, a gente faz ela 2 vezes, então parte A vai ficar... Próxima parte, a gente vai chamar de parte B. A gente faz o ritmo uma vez em Lá menor, uma vez em Fá com sétima maior, uma vez em Dó maior, uma vez em Sol maior. E essa sequência a gente faz ela 2 vezes. Então, parte B vai ficar... Próxima parte, a gente vai chamar de parte C. A gente faz o ritmo uma vez em Lá menor, uma em Ré menor, uma em Mi maior, uma em Lá menor, duas em Fá com sétima maior, duas em Sol. Parte C vai ser só isso. Quando a gente terminar, a gente vai fazer um Lá menor e vai fazer só uma batida. Então, parte C vai ficar. Bom, agora a gente repete a parte A, parte B, depois parte C... Depois parte B 2 vezes, depois parte C e depois parte B. Ou seja, o restante da música vai ser só a repetição dessas partes. Bom, se você gostou da aula, deixe seu like e se inscreva aí no canal, porque toda semana tem vídeos nesse estilo.